¿Cómo otra vez? ¿Eh? Tá caindo aonde? Puxa, não? Puxa. Tá, tu viu? Eu vou cair. Porra, meu irmão, não caí. Acho que eu morro agora. Em cima de uma ave. Sacanagem, velho. Eu fui coçar a orelha, minha gente. Olha. Não, mas sai, você tá onde? Olha, já teve gente lá usada aí. Matar os cabos, só quer achar aí, ué. Esse coringa aí tá matando geral, hein? Da guida, da guida. É da guida. É, da guida. Falou comigo aqui, perguntou como eu peguei mestre. Eu disse aí, foi cartão de X drobo de ponto, velho. Vem. Vem tranquilo, vem tranquilo, vem tranquilo. E é partida de mim. É? Achar essa mina? Vem tranquilo, vem tranquilo. Arrocha aí. Agora tem vem tranquilo, olha a desalmada aí, marcou no gente com força. Só tem 6 já. Foi ligeiro demais. Os caras caíram na treta da gota. Será? Já sabe. Tomar um cafezinho aqui enquanto isso. Enrento não. Ah, naquele lugar, hein? Das meninas, né, da Cacau, elas foram Corinthians, então elas fizeram essa música pro futebol feminino. Então, essa doce é boa demais, boy. E eu tomei com a skin dela roxa. Será que vai ter o X1 Daniel Filho contra Daniel Pai no final? Vamos ver, hein. Cristiane do Brasil. Sem gelo, galera. É, minha gente, tô fazendo errado. O meu estilo não é muito esse, não. Eu peguei mestre sim. Tá certo? Vou mostrar depois a... A coringa aí, coringa, que disse como é que tu pegou mestre. Cartão X2, viu, velho? Cartão X2. Ainda tem uns 50. Dá pra chegar mestre nas duas temporadas. E uma ajudinha também de um duo aí bom, né? Sendo carregado. É, cheguei em Dima 4, aí Dima 4, jogou um duozinho com um caba bom, vai ficar carregado. Vamos embora, vamos embora. Vem tranquilo, vem tranquilo. Nossa, mano, só vou pegar tu só no final. Será que ele esconderia? É, a ceia fechou ali, eu vou embora logo pra cima. Sem gelo, minha gente, aqui é rojão, viu? Sem gelo. Sem gelo é complicado.
virando o jogo no segundo tempo com dois gols da Ronacer. O segundo foi aos 49 do segundo tempo. Itália 2, Austrália 1. Pelo grupo D, na frente ficou a Escócia, na frente da Pérez. Aumentou a vantagem do White. Tá certo? Tu tá por onde? Tu tá por onde, meu filho? Ainda? É. Tu não tá safe, tu tá safe, não tá bom demais. Ah, quer ver que não tem que puxar aqui, não. Já passaram aqui, hein, galera. Peguei a 12 Vega também. Sério, boy. Palhaço, sabe que eu tô indo pro cara, diga aí. Foi foda, aí fiquei puto da vida, galera. Pagar a Madalena, matou de lança. Ô, Madalena. Ô, Madalena, usa lança na sala, velho. Isso é treino da vida, boy. Faz comigo não, macho, velho. Tô aqui, campeão aqui. Tu, mas não vou aí, não. Vou aí, não quero pegar tudo no final, boy. Eita, cacete, menino. Tem um cara comendo cogumelo. Vamos organizar aqui agora. Boa, garoto. Foi mesmo, boy. Que é minha. Não, vai sem gelo. Sem gelo é complicado, hein, galera? Gelo é complicado. Cara, não tô gostando do meu celular não, hein, galera. Vou dar uma tremidinha aqui, de leve. Acho que pode, não, cara, não matou de lança. Ninguém falou nada. Caraca, velho, fechou longe pra cacete. Cara, eu upado ali, boy, eu tô de pé. Vou upar no colete.
sem gelo é fogo. Sem gelo é fogo, hein, mijão? Olha a treta aí. Achasse alguém? É bom. É bom. Você já viu aí, já dá pra ver que é bom. Já era apagar a Daniel, entendeu? Oi. A treta tá bonita, hein? A treta tá bonita ali, hein? É. O cara finalizou o Daniel. Ele tá onde, hein? Ele tá onde? Eu ajudei o cara, velho. Eu ajudei o cara aqui. Você acha que era doce, era melhor? Entendi. Não, eu não sei o que tem, não. Doce na minha mão, eu morro. Se for 40 anos na minha mão, eu morro também. Tu morre de todo jeito, rapaz. O cara tá com gelo. Isso, eu dei uns tiros nele aqui. Sem gelo é complicado, hein, galera? Sem gelo é... Eu tentei matar esse cara aí, não consegui não. Eu vi ele se tretando contigo e com outro boy lá. Como começou a morrer antes de ele chegar? Morri antes de ele chegar. Morri. Não vai fechar em cima, não. Olha o cara correndo da zona.
vai que vem alguém por trás dele matar. Tem três vovó, tá olhando pra trás também, tá vendo? Tá com a granada dele, vovó, e a defesa da granada dele, tá? E a sua espadinha, ele é muito bem. Olha a granada, moço. Vai ter que ir pra comer legal já, dá um pouco. Ah, é muito bom ele! Não, não ruxe. Não ruxe porque o cara é bom. Desalmado, final, deixa eu deixar o like pra ele aqui, viu, galera? Deixa eu nervoso, esse cara do meu lado aqui abusa demais, agonia do cão. Pensa. Tava narrando a partida. Mas segundo lugar, hein? Camperando também.